Última hora. Jovem promessa. Mercado a mexer, todos os rumores e confirmações. Benfica tem novo guarda-redes na mira para a temporada 2023-2024. Dada a saída em marcha de Elton Leite, Sara ainda irá decidir, com Roger Schmidt, se a planificação da próxima época terá de ser antecipada. Confiar o segundo posto a Samuel Soares é uma das opções em cima da mesa, mas receio de uma lesão do habitual titular alimenta a incursão no mercado para preencher uma posição prevista para mais tarde. O reforço da baliza está sublinhado na lista de tarefas de recomposição do plantel do Benfica, mas apenas para a próxima temporada, algo que pode agora ter de ser repensado dada a perspectiva de saída do habitual suplente, Elton Leite, numa decisão que ainda será alvo de análise entre o presidente Rui Costa, o diretor desportivo Rui Pedro Brás e o treinador Roger Schmidt.